E dentro da programação do Hack and Play, um super festival que une tecnologia, cultura, arte, negócios e inovação e segue no Recife até este sábado, tem muito show incrível acontecendo. Um deles rola hoje, hein? De forma gratuita na Praça do Arsenal, no bairro do Recife. Joyce Alane, maravilhosíssima, promete levar as novidades do álbum lançado em maio e clássicos que também, claro, não podem faltar. E hoje a gente recebe a visita de quem? Desta mulher talentosíssima aqui de Pernambuco, que já conquistou, meu Deus, o Brasil todinho. Joyce, que alegria, que prazer ter você aqui com a gente justo hoje. Sei que tem show mais tarde, você tirou um tempinho pra estar aqui com a gente. Obrigada. Com certeza, não podia. Eu até falei a ela, mulher, eu vi que era tu. Eu falei, ah, não, eu vou. Vou arranjar um tempo na minha agenda, mas o show é hoje, às 8h30. Vai ter também Vanessa da Mata. E a massa, né, a iniciativa do Hack and Play é um festival gratuito. Você consegue, até as palestras mesmo, que ontem eu participei de uma com Regina Casé, Alice Patachó, foi incrível, enfim. E é muito legal, você se inscreve e vai gratuitamente. Então, sabe? Legal e democrático. Com certeza, exatamente. Para inovação, para as artes, para a cultura, para a tecnologia, né? Para tudo, né? Tudo ali de forma gratuita. Achei fantástico. Joyce! Tararara. O que é que a gente vai ter no show de hoje à noite? Então, vão ter as músicas do meu primeiro álbum, né? Como eu falei, como tu falou, lancei em maio desse ano, Tudo é Minha Culpa. Também vão ter algumas músicas que fizeram parte da minha trajetória antes do álbum também. Sim, então não pode faltar. Muito animada. Com certeza, claro. De onde vem? Veja bem, você nasceu com essa voz incrível. Mas a técnica você foi desenvolvendo como? Então, eu acho que realmente eu sempre fui muito apaixonada por música e eu tive professores comigo durante a minha trajetória que fizeram com que eu aperfeiçoasse. Eu tenho muito a melhorar ainda. E realmente, quando eu comecei a cantar, minha voz era uma. 3 anos depois, né, eu lancei, fiz meu primeiro lançamento em 2021. E 3 anos depois, minha voz já mudou muito. Vai muito de acordo com o que a gente tá ouvindo, as técnicas que a gente quer usar, enfim. Então, eu tenho aprendido muito, assim, com essas pessoas que estão ao meu redor. Ai, que bonito. É muito importante a gente valorizar, perdão, valorizar os professores de música, sabe? A gente não normalizar que, ah, eu vou cantar, porque às vezes a gente canta e pode afetar a nossa voz. Então, sempre alguém que entende dizer qual a melhor forma, enfim. Meu Deus, a gente vai fazer o seguinte agora, minha gente. Simplesmente, Joyce Alane vai cantar pra gente uma capela. Ela com esse vozeirão no microfone. O que é que você vai cantar agora? Ah, eu vou cantar a música que comecei a aparecer mais na internet com ela, que tá aí no fundo aí, Dizem Que Sou Louca. Vamos embora. Simbora com Joyce Alane, minha gente. Dizem que sou louca, fora de controle, que você controla todos os meus sentidos, que me afastei de todos que nem ligo pros amigos. Dizem que sou louca, que meus movimentos estão dirigidos por teus pensamentos, que já não me importo com tudo que fazes, que acredito, te perdoo, sempre volto, e que não mereço essas horas que me roubais. Por isso dizem que sou louca, porque teu amor é minha bandeira, porque estás sempre nos meus sonhos e te sigo pela vida inteira. Por isso dizem que sou louca, porque tua pele é minha morada e junto a mim me sinto outra. E aí, o que você achou? Veja, quando você canta, isso desperta em quem tá ouvindo uma série de emoções. Uma série de sentimentos e emoções. O que é que você sente? Olha, e a gente? O que é que você sente quando você canta e oferece a sua voz pra gente? Então, eu acho que eu uso muito a música como forma de desabafo, sabe? Cada um usa a forma de um jeito. Eu acho que a música é um escape muito grande para muitas situações. E eu me sinto aliviada, sabe? De botar para fora. E Dizem Que Sou Louca é uma música que eu sou apaixonada. E ela tem uma mensagem muito forte. Conta uma história muito forte de alguém que tá numa dependência
dependência emocional, assim. E aí eu quis mostrar na voz e piano, minha versão que eu fiz nas redes sociais, foi na voz e piano para as pessoas. Claro, dizem que sou louca, aquele breguinha gostoso, a gente tem vontade, sim, de dançar, como né? Não, é. Mas aí na voz e piano as pessoas prestarem atenção mais na letra. E aí era esse o meu objetivo, assim, e funcionou. Legal. Teve um projeto que bombou aí nas redes, que foi o Me Dá Uma Luz, né? Isso. Ah, minha gente, vocês devem ter ouvido falar. Então você provocou as pessoas que te acompanham a sugerirem frases ou palavras que pudessem te inspirar a, compilando uma com a outra, formar uma música. Isso. Eu queria que as pessoas me vissem como compositora também, sabe? Que vissem que eu escrevesse. Sim. E essa forma de me aproximar, acho que as pessoas se sentem próximas, se sentem fazendo parte. Então é massa essa interação. E aí surgiu Me Dá Uma Luz. Desde 2020, eu tô nessa aí com Me Dá Uma Luz e já me levou a lugares maravilhosos, assim, premiações e tudo. E muitas conexões também, vínculo, com certeza, né? Com certeza.